A terceira edição do REFLETIR, Encontro Permanente sobre Vivência e Gestão da Unicamp, iniciativa da Coordenadoria Geral da Universidade, abordou o tema Assédio Moral, com foco em profissionais da área de saúde. O evento, que aconteceu em junho, foi conduzido por Roberto Eloani, professor da Unicamp e militante do assunto há quase 20 anos. Há várias práticas de assédio moral, algumas são mais sutis, outras são explícitas. Nós ainda fazemos formas físicas como encontrões, bater a porta na cara do sujeito, não é, derrubar o café propositadamente numa reunião, derrubar o copo de água numa reunião, colocar o dedo em riste, quase furando o nariz do, do, da vítima, qual seja. Isso existe, mas também vem ocorrendo em função do trabalho feito de conscientização junto ao Ministério Público, à Escola de Magistratura, vem ocorrendo uma certa sofisticação, não é? Então, é, você, o assédio moral, eu diria que ele se tornou mais sutil. E quanto mais o nível intelectual das pessoas que compõem aquele grupo de pessoas, ou mesmo uma única pessoa, que é de alguém, Quanto maior o nível intelectual, maior capacidade de simbolização e de sofisticação. É muito comum que o assédio comece por quem tem mais poder e os pares daquele profissional, e daí não interessa se é o jornalista, se é o médico, se é o engenheiro, quem é, acabem acreditando exatamente naquilo que foi verbalizado e reproduz. Então você tem esse tipo de assédio, mas cresceu também um outro tipo de assédio, que outrora era raro, que é o assédio horizontal. Aí tem uma, uma, uma diferença. Qual ser? de par para par, né? não é mais o superior era que esse dia é o próprio colega, porque numa lógica competitiva como a nossa, que chegou à universidade inclusive, que está nos meios de comunicação, que está em todas as organizações, nessa lógica competitiva, o colega muitas vezes deixa de ser visto como colega, ele passa a ser visto como rival, um futuro concorrente para uma vaga interna, uma pessoa que pode atrapalhar a sua carreira. Então, por que que eu vou colaborar com uma pessoa? Que é o meu concorrente. Por que, que eu vou, afinal de contas, ser solidário para uma pessoa que poderá, entre aspas, vir a ficar com a minha vaga? Só que o outro também pensa que é a minha vaga. E o outro também pensa que é a minha vaga. O que acontece? Se acaba tendo uma verdadeira guerrilha. Assédio moral é reflexo da própria organização do trabalho, um problema coletivo e político. Para a Elone, não basta identificar e afastar o assediador, pois as práticas continuam. Essa lógica quantofrênica de você medir tudo de você tentar parametrar tudo. Você avaliar as pessoas não pelo seu trabalho, que trabalho implica em ética, trabalho implica em esforço, trabalho implica em suor, mas avaliar apenas pelo resultado, que é um quanto, é um número, essa lógica é aquela lógica gerencialista, e olha que eu dei aula de teorizações 22 anos, já vi. essa lógica gerencialista é que está levando o assédio a crescer. A gente precisa denunciar que esse sistema que está sendo implantado, inclusive hoje em toda a universidade, é aqui, é na USP, enfim, em todo lugar, no, no site que a gente tem, a gente recebe denúncias do Brasil todo. Digo mais, por incrível que possa parecer, a Unicamp é uma das melhores, ainda é uma das melhores. Essa lógica, ela tem que ser denunciada. Eu não posso simplesmente ser tolerante com uma lógica de avaliação, de cumprimento de metas, que leva as pessoas a desconsiderarem o outro. Quanto ao combate ao assédio moral, a Unicamp tem acordo com o Ministério Público desde 2007, atualizado em 2015. A Diretoria de Recursos Humanos atua em conjunto com o sindicato e a Associação de Professores da Universidade. Cedinha Quina, coordenadora de RH, reforça as ações. Nossa principal ação é acolher as pessoas que trazem a denúncia e entender também a situação do assediador porque o assediador ele também é uma pessoa que precisa ser ouvida, ele precisa ser acolhida, ele precisa ser entendida. e a partir daí, havendo indícios de assédio moral, nós fazemos um encaminhamento para abertura de sindicância, que a universidade já conta com esse trâmite né, de sindicância e aí a sindicância apura se realmente o indício se confirma ou não. Após isso, nós fazemos várias tratativas, né, deste assunto, seja na orientação às unidades, na orientação às equipes, no desenvolvimento de outros projetos para mediação de conflitos, no caso de haver né, a responsabilização da pessoa, a confirmação do assédio, é passível de abertura de processo administrativo disciplinar. Ou seja, se isso realmente aconteceu, existe uma infração do estatuto da universidade e a pessoa Poderá responder processo administrativo. E aí entra nas regras do processo administrativo disciplinar. Fora isso, a gente tem condição de fazer. É, adequação de ambiente de trabalho no sentido de transferência das pessoas. Né? Mas a nossa ação primeira é combater a ação para que ela não exista. E aí a gente trabalha com a consultoria interna que faz orientação da organização do trabalho, que orienta sobre as relações interpessoais, mediação de conflito. Né? Como o professor Eloane mesmo disse, às vezes a organização do trabalho ela está facilitando. Então nós temos que agir nessa perspectiva. Vítimas de assédio também podem recorrer à justiça comum, mas isso foge do escopo da Unicamp. Cedinha caracteriza a universidade quanto aos conflitos e casos de assédio. Na universidade a gente tem muitas queixas de assédio moral vertical. Embora a gente também tenha denúncias horizontal, poucas, mas nós temos também. O que acontece é que, se assim, a maioria dos casos não se configura assédio moral se configura um conflito que não foi tratado inicialmente, né, e que deveria ter sido tratado entre as pessoas envolvidas e entre a organização do trabalho. Então, como as pessoas hoje têm muita dificuldade de ouvir umas às outras, muita dificuldade de falar umas com as outras, então os conflitos eles se acirram e aí há a interpretação de que é assédio moral. Então, nós temos tido muito êxito na mediação. Então, vários casos a gente tem conseguido mediar, colocar as pessoas para conversar, para poder entender o ponto de vista uma das outras e até para se desculpar umas com as outras. Eu acho que esse tem sido o ponto mais alto do trabalho. Né? Não cair na, na questão da denúncia, se é assédio, mas trabalhar a, vamos dizer, a nova relação de trabalho entre as pessoas.